Mas tudo bom, galera. Meninas e meninos que seguem o meu canal, vocês estão sabendo já, né, que o meu os vídeos caseiros aqui de comprinha, de arrumação, de tralá e tralí, tralá, vai ver os cabelos, são de segunda-feira, tá bom? Mis amores, compra de roupa no BBB do Embu das Artes, Outlet, tá no título aí. Galera, vou começar a mostrar aqui pouca coisa, tá? A gente não tá precisando de roupa, porque a gente tem probleminha mesmo. A gente compra porque a gente é doido, entendeu? A gente não tem aquela cor, a gente é perturbado, mas pra ter aquela cor pra te comprar de novo. Pro Vini, peguei essa camisa aqui, ó. Ela já é assim mesmo, tá, gente? O pano dela, tudo manchadinho mesmo, já é o tecido, viu? Deixa eu ver que marca que é. Weekend. Ah, Luigi Bertoli. Eu não manjo muito, mas eu sei que isso aqui não é ruim, não. Tá marcando aqui, ó. Ó. Deu pra ver aí, amiga? Eu gosto de focar. Luigi Bertoli. R$10. Tinha P, M, G. O Vini ficou com a M. Ele falou que G, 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 ele não quer mais nada. Que o bicho é magrelo, alto, mas ele falou, pelo amor de Deus, mãe, roupa do meu tamanho. E o P fica curto, porque o bicho é tão 1,80 e pouco, com 16 anos. Calça 46, o chinelo 44, sapato. Amiga sua louca. Então, uma Luigi Bertoli, que não limpa a marca. Isso aqui, por exemplo, ó, é Forever 21. Não é 21, não, porque eu tô no Brasil. É Forever 21. Achei, porque eu paguei 10 conto numa banca lá no Bom Retiro, uma vez que eu fui, ó. Tô usando pela segunda vez a blusa. Nem usa a blusa. Aí, amiga, sua louca. O que mais? Pois eu vou mostrar a nota que eu sou dessa. Pro Vini ainda peguei camisa pra ele ir pra igreja, porque ele gosta de ensaio musical da igreja, tudo. A gente é dois, mas a gente é de Deus. Tá? Amiga, sua louca. Olha que camisa, gente. Tá um pouco mais clara aí. Tá um pouquinho mais fechado o tom. Mas olha esse tecido aqui, ó. Parece, gente, parece quase um linho. Eu só sei que não é coisa ruim, não. Foi R$25. Cava. Não conheço essa marca, não. Nem sei se essa etiqueta essa daqui tá certa, porque às vezes eles cortam a etiqueta, viu, gente? Fabricada onde? Não, é importado. Tal de Cava, não sei. Só sei que é muito chique, porque listadinha, xadrezinha, tititinha, ele já tem um monte. Então, lisa, ele tem poucas. Né? Tem estampado, ele não quer mais. Então, ele quer... Tem muito estampado, ele quer lisa. Linda. Pegou tamanho 3, porque o bichinho é alto. A 2 daria também. Mas aí... Dessa marca aqui, ele pegou o número 3. Pegou outra. A gente aproveitou, né, gente? R$25. Porque eu ia comprar pra ele no Brás por 35. Né? Aquelas marcas lá. Duda linda, Duda linda. Você sabe o que eu tô falando, né? Duda linda. Mas então, 35. Então, pelo menos ele pegou uma coisa que é de verdade, verdadeira. Não tem nada verdadeiro mais não, viu, gente? Tudo é fabricado na China e aqui no Brasil também. Ó, não sei explicar pra você. Deixa pra lá, esse é assunto polêmico. Então, galera, ó. Olha que camisa chiquetude. Essa aqui acho que eu vou ter que passar. Sabia que eu tenho um ferro de reserva? Eu tinha 3 e fui dando fim. Eu tenho um ferro de reserva aí que ele serve pra uma emergência dessa. Gostou, amiga? O menino vai ficar gatão, não vai? Gravata ele tem um monte, mas não usa. O terno não serve mais. Comprei lá, ó, no Embu das Artes, do BBB faz muito tempo. O que é mais, amiga sua louca? Pro Vini ainda peguei uma calça slim, tamanho 40, da marca, não sei das quantas. Ah, eu não sei não. Deixa eu tentar ler aqui. Marfino. Ah, não sei não, gente. Só sei que é coisa boa. Uma mega de uma sarja grossa. Tá bem acabada. O Vini ficou... Olha aqui dentro, gente. Olha o acabamento disso. Eu gostei muito. Olha o recorte desse bolso, tá vendo? É umas peças mais diferenciadinhas, sabe? Eu ia pegar uma Nobras pra ele por 20 conto. Essa aqui foi R$29,90, pra falar isso. Uma com defeito lá uma vez, ó. 20 não, 30 também. Mas olha aqui, ó. Tá vendo o recorte aqui, ó? Vem aqui. Ó, ó.
Bolsinho. Porta-relógio, né? Porta-moeda. Gente, pano bom, bonito. O menino ficou tão bonito com essa calça. Meu Deus, dá pra ele usar. Com essa camisa dá pra ele usar. Com uma preta, com uma azul. Com... Eu gostei mais com esse verde, ó. Essas duas coisas, acho que casa tão bem. Principalmente pra homem. Eu acho lindo. Então o vinho tá bonitão. Agora vamos pra Leleia. Pra Leleia, roupa não achei, não. Não achei lá, não. Achei no Brás. Como sempre, né, gente? Vou fazer chapinha. Pranchar o cabelo, fazer chapinha. Tanto faz, nós vamos alisar pra ficar bonito, porque o negócio tá feio aqui. Amiga, eu vou te mostrar meu tênis. Olha. Eu tenho um ramarinho, mas ele é um pouco. O tom nude dele é mais fechado. Esse aqui é puxado pro rosê. Você sabe, pensa no tênis macio. Ai, desculpa, tava comendo uva. Comendo, porque não é de chupar, não, porque ela é aquela durinha. Tava comendo uva. Pensa no tênis macio, multiplica por mil. Esse cara aqui, ó. Olha que tênis bonito. Basicão. Pá, dá até pra usar com saia, vestido, porque eu sou dessas. Gente, ele é lindo. Ah, não dá pra mostrar pra vocês que eu tô sem meia. Eu não uso tênis sem meia nem por decreto. Não uso. Eu uso sapatilha de meia fina, qualquer meia, mas tênis direto no pé, nunca. Porque daí o suor na transpiração vai tudo pra meia. Ai, o que mais que eu ia falar pra vocês? Ai, aí a moça tava na fila do outro BBB grandão, que eu fiz o um vlog pra você aí. Você vai ficar achando que tá ruim. Mas você vai lá e faz melhor, vai tomar banho, porque lá não pode gravar cheio de câmera, cheio de segurança, lotado, domingo tava cheio, não tinha lugar nem pra estacionar o carro, coisa louca. Abre sábado e domingo, tá? Pra quem interessar, esqueci de falar lá no vlog. E aí, galera, mas tinha tanto sapato, tinha as botas da Lança Perfume, cano longo por 150, vai bota é R$ 500, acho, pra Lança Perfume, uma bota daquela. Então eu filmei lá pra vocês, tinha várias marcas, várias grips, tinha Arezzo, tinha Lança Perfume, tinha Azaleia. Tinha essa daqui que eu vou mostrar daqui a pouco. Olha, grife conhecidinha assim, grifes aquelas importantes. Enfim, eu bati o olho isso aqui, eu falei, ah, esse não tem essa cor, não tem esse modelo, eu vou levar. Aí eu levei. Levei, estou apaixonada. A moça, então, na fila lá do BBB Grandão, tava com esse daqui vinho, gente. Só pena que a sola do dela era branco. Mas era lindo, ela pegou durante a semana. Abastece a loja todos os dias. Eu quero voltar lá, porque o Vini vai pegar tênis de skate, eu vou gravar outros lugares pra você, vou tentar melhorar, vou tentar focar. Mas não é promessa não, tá? É só tentativa, porque não pode. Placona lá, proibido filmar, proibido fotografar. E ela é lá filmando, na maior cara lavada que eu sou. E vocês não dão nem um joinha pra mim? Ah, larga a mão disso. Vamos ao aqui, ó. Ainda de lado do Ibu. Eu gosto de coisa diferente. Eu amo sapato, e bom, você sabe disso. Olha o meu sapato. Vai falar que é de bucha, porque bucha é a sua avó. Olha só. Sabe o que eu comprei esse sapato? Pra dar na cabeça da forgada, daí mata, né? Brincadeira. Eu tô na vibe do salto grosso, já falei pra vocês. Eu comprei esses três últimos sapatos grossos, salto, foram grossos. E eu tenho de alguns também. Acho lindo, fino, tem escarpão ainda, tem o amarelo, tem o bege, tem o preto. Mas eu queria uma coisa diferente. Olha que sapato bonito. Essa marca aqui, ó, Penélope. Ah, 59, 59. Eu queria pagar 49, mas não deu, mas tava cheio de sapato. Tá lá no meu Instagram, um videozinho que eu fiz lá no provador. Mas eu resisti, porque eu não posso comprar sapato, tem que vender meu sapato. Tô vendendo, outro dia vendi 200 pau de sapato meu. Mas olha... Comprei dois, porque eu sou dessas. Vai aproveitar a viagem. Aquela desculpinha de falar, vai aproveitar a viagem. Vai que eu demoro a voltar lá, né, gente? Tá precisando, não, mas eu quis. Então eu gosto de uma coisa diferente, ó. Ele é sapato bem acabado, ó. Olha que bonito. E meu pé ficou tão bonito. Tô apaixonada por esse sapato, gente. Aí eu experimentei o um outro lá. Eu ia levar dessa aqui, sem fivela. O nude, mas eu sou solado de madeira. Ela é linda também, a cara da riqueza, gente. Nossa, eu vou deixar fotinho lá no Instagram, Vandervine, pra você ver. Meu, que lindo esse mocassim, cara. Diferentão, voltou a moda, mocassim, baixo, altos. E eu gostei porque salto grosso, porque salto firme, mocassim, ainda não vi. Tá bom, amiga? 59 dessa marca Penélope. Tava caro, né? Mas eu comprei assim mesmo, porque eu sou dessa. Queria de 20, mas não tinha. Tá aqui os preços, amiga, ó.
Ah, esse aqui é do bebê. Eu fiz compra pra casa também, tem no canal aí, tá bom? Aqui o sapato, ó. Tênis feminino e sapato salto alto, ó. 59, ó. Ah, tava caro, mas tá feliz. Eu não sei quanto é isso aqui, não. Na internet eu vou até ver. Com certeza não é 59, isso é óbvio. Sapato, eu vi um parecido dessa marca, tava 129. Tá bom, paguei 59, tá bom. Mas lá eu gosto de pagar barato. Foi o tempo, hein? E tinha areia, tinha chutes, até hoje de lá. Pagava bem mais barato. Menina, eu esqueci de mostrar pra você rapidão. Ai, meu Deus, falo pra caramba. No Brás eu esqueci de mostrar, ó, esse vestido aqui que eu comprei, longo. Eu até falei do vestido, mas eu esqueci de mostrar pra vocês. Número 44, inteirinho de forro. Forrado inteiro. Ele ficou muito bonito. Eu só não sei que sapato que eu vou usar com esses aqui. Acho que uma sandália, né? Sandália de salto grosso, legal. Ele é longo. Amiga, ele tem isso daqui, ó. Tá vendo? Tem essa. Não gosto muito dessa alça aqui, tá? Mas você põe com blazer, uma camisa por cima, jeans, você amarra. Você inventa sua moda aí, doida. Faz que nem eu. Vou perder o vestido lá do Brás. Também é uma loja que eu comprei os outros longos. Já viu um vídeo aí do comprei do Brás de vestido longo? Tá bom, daqui a pouco eu volto. Meu Instagram é Vandervin. Amiga, sua louca. Não desiste da Leia, não, tá bom? Porque você vai ver, de segunda-feira vai ter sempre aqui comprinha, vlog caseiro, uma coisa que você gosta. Mas tem os outros vídeos também, você vai assistindo. Até eu mudar de ideia de novo. Se eu ver que der certo, eu continuo. Senão a gente volta pro modo antigo, tá bom? Até daqui a pouco.